Agora, Amar é bom demais, né? Principalmente Paixão Teen. Manu Gavassi arma a maior surpresa pro namorado Chay Suede. Manu Gavassi fez uma participação especial em uma peça de teatro inspirada na obra de Thalita Rebouças. A gente conversou com a cantora para saber mais sobre o seu próximo trabalho e sobre o relacionamento com o Chay Suede. Ela contou pra gente que eles podem inclusive vir a trabalhar juntos. Manu fez a alegria dos fãs do Rio de Janeiro a pedido da autora de Tudo por um Popstar. Então, eu conheci a Thalita num encontro, né, com a Fátima Bernardes quando a gente foi. E eu sempre fui fã dela. Eu lia todos os livros dela quando era mais nova, então eu fui tietar. E ela me convidou pra fazer um vídeo pra peça, chamando pra peça, era antes de estrear. E agora chegou esse convite aqui no final da temporada deles no Rio. E eu fiquei super feliz, é muito diferente, né? Nunca tinha feito nada parecido. Essa vontade que eu tenho de falar toda hora com você. Faço planos impossíveis pra... Na verdade não é um papel, sou eu mesma. É como se eu fosse convidada da banda, né? Da banda que as meninas são fãs. Então foi bem tranquilo, vão ser duas músicas no final do musical. Eu poderia escrever mil canções só pra você. Poderia te falar meus motivos pra gostar tanto de você. No palco, uma palhinha do seu novo álbum. O segundo eu ainda não lancei o single, né? A gente terminou de fazer semana passada, em agosto. Primeira semana de agosto já tá nas lojas. O trabalho é todo autoral, né? As letras são todas tuas? Isso, todo autoral. E o ritmo, eu ouvi dizer que é um pouco diferente, tem uma pegada folk. É, ele tá bem mais folk, é um pop folk, assim, que é o que eu mais gosto. Então me diz... Ela conta como tem conciliado o trabalho com as atenções ao namorado. Não, o Chay agora ele tá fazendo filme, né? Tá lançando CD também. O nosso CD acho que vai lançar na mesma semana, provavelmente. A gente gravou na mesma época. Então tá tudo tranquilo pros dois. Ele tá muito feliz, eu também. Que são mesmo reais os sinais que eu percebi. Para quem não sabe, o ex-rebelde está filmando o longa Lascados com Paloma Bernardi. Eu e você pra mim parece combinar. Eu sou a letra e você a melodia. Com você cantaria todo dia. Recentemente, Chay e Manu dividiram o palco em um pocket show em um famoso restaurante de São Paulo. E foi muito legal, foi um convite dele mesmo, a gente tava jantando lá e ele falou: nossa, tô pensando em fazer um show aqui, vocês não tocariam? Essa foi a primeira apresentação que fizeram juntos, mas pode não ser a última. E a gente tem várias músicas juntos, só que a gente nunca tinha tocado junto. Então foi muito legal, foi muito diferente, foi muito melhor do que a gente esperava, assim, a resposta da galera. Então a gente tá até pensando em lançar um projeto paralelo juntos. Já tem as músicas? Já temos algumas, já temos o nome do projeto, que ainda é mega segredo, mas com certeza, até o final do ano a gente já lançou alguma coisa pra galera ver.